você está em busca de um destino com águas cristalinas, areia branca e muita tranquilidade, não precisa ir muito longe. Bem-vindos à Iguaba Grande, conhecida popularmente como a princesinha da região dos lagos. É o Sesc RJ na estrada. Com aproximadamente 6 quilômetros de extensão, a Orla da Princesinha pertence ao Sistema Lagunar de Araruama, onde a maior parte das praias é urbana. Elas proporcionam uma excelente qualidade de vida e diversas atividades aos frequentadores. Há menos de 30 anos, Iguaba Grande era um pacato distrito do município de São Pedro da Aldeia, na região dos lagos. Com a emancipação, a Vila de Pescadores cresceu e hoje está ranqueada na 8ª posição no Índice de Desenvolvimento Humano do nosso estado. Seguindo a onda do desenvolvimento com sustentabilidade, a Praia dos Ubás conquistou o selo internacional Bandeira Azul, um diferencial turístico que reconhece o cuidado com o meio ambiente e com a infraestrutura da região. A conscientização dos gestores públicos e da população em relação ao meio ambiente ajuda também na preservação de um paraíso meio que secreto, localizado perto da Praia dos Ubás. A Praia dos Ubás, que é onde a gente está agora, é uma das primeiras praias lagunares a receberem a certificação do programa Bandeira Azul. Marcelo, quais são os critérios para ter esse reconhecimento? Olha, foram 34 critérios. Desses 34, 4 são muito importantes, que é a questão da maneabilidade da água, tá? A água está perfeita para condições. A questão também da sustentabilidade, da segurança e da educação. E é muito legal ver porque a região dos lagos é muito rica em turismo, né? E Iguaba Grande estava precisando trazer esse turismo para cá. Sim, total. Esse selo, ele certifica a qualidade da cidade, da praia, do meio ambiente. Aqui tem uma areia branca, prática de esportes, infraestrutura, quiosques. Para o turista é uma maravilha. Perfeito. A prática esportiva náutica, ela é muito forte. Uma das que eu mais gosto é o caiaque. A Praia dos Ubás fica aqui bem no finalzinho, pertinho do Morro do Governo, uma área de preservação ambiental, onde tem uma trilha que a gente chega no paraíso da Ponta da Farinha. É areia bem fininha mesmo, parece uma farinha, por isso que vem esse nome. É uma trilha mais ou menos de 2,4 km, tá certo? Saindo aqui da Praia dos Ubás. Mais tranquila, né? Muito não tem tranquila. Subida? Não. É costeira, tá? É com restinga. Para todas as idades. É uma área de preservação ambiental, mas pode passar por lá sem problema. Pode. Preservando o meio ambiente, não deixando lixo. É isso aí. Essa é a ideia, você fazer uma caminhada para você observar a fauna, a flora e no finalzinho dar um mergulho. E relaxar. Finalizo a terceira temporada do Sesc RJ na Estrada, aqui na Ponta da Farinha. Então a dica que eu dou é viagem, conheçam esse Rio de Janeiro tão maravilhoso, tão rico, lugares tão incríveis e acompanhem a gente aqui. Até a próxima temporada, fui! O Sesc RJ se dedica ao turismo social. Se você curtiu os nossos passeios de hoje, a dica é aproveitar a região dos lagos e se hospedar no Hotel Sesc Cabo Frio. Fique de olho no site e nas redes sociais do Sesc RJ para saber mais sobre passeios e viagens. E todo sábado vai ser assim, um roteiro novo para você se divertir. É o Sesc RJ na Estrada.